Vamos falar de atividade física agora? Há quem pratique como hobby, como a gente mostra toda semana aqui no SPTV, no Praticando Esporte. Mas quando a paixão fala mais alto, muita gente transforma isso em trabalho. É o caso do Gustavo Cruz, que você vai conhecer agora. Depois das conquistas no juvenil, ele começou a trilhar o caminho nos campeonatos profissionais. Por enquanto, ele ainda é uma promessa do esporte. Mas quem o acompanha garante que ele vai longe. O movimento do corpo se repete para lá e para cá toda hora. E o Gustavo não perde a concentração. O garoto tem força nos braços para aguentar diariamente quase 2 horas de treinamento. Com 17 anos, ele tem disposição de sobra no esporte que ele escolheu como paixão e profissão, o tênis. Veio inspiração do meu pai, né? A família do meu pai inteira joga tênis. E aí ele me trazia para o clube, como ele é professor. E aí eu via todo mundo jogar, se divertir, e aí eu quis começar a aprender. Aí eu comecei a aprender, eu me dei bem no esporte, e aí eu quis começar a praticar seriamente. Isso mesmo, o Gilmar, além de treinador, é pai do Gustavo. Desde que começou no esporte, o atleta recebe o incentivo e também as cobranças de quem, carinhosamente, ele costuma chamar de melhor treinador do mundo. Não é pra menos, né? Os dois têm sintonia nos treinos e nas conversas. É muito mais cobrança, né? Tipo, o pai fala coisa que o outro treinador às vezes não teria coragem de falar para não se chatear, mas ele fala tudo o que vem na cabeça dele para me ajudar, e assim é bem melhor, ajuda a mim mesmo. No começo foi duro, né? Porque é chato receber uma cobrança mesmo de um pai, mas você vai acostumando e você vai vendo que no futuro vai ser bom para você. Sempre cobrei em dobro, desde pequenininho, mas todos os esportes não existe treinador bonzinho. Pode ver, todo mundo que sobressaiu no esporte, o treinador era rígido, bravo, mas fora da quadra tem aquele carinho de pai que todos fazem. O Gustavo já tem 12 anos de experiência em quadras, mas disputou o primeiro campeonato profissional em 2014. Eu treinei a vida inteira, passei por várias experiências do juvenil para conseguir chegar nessa etapa, que é um sonho para todo mundo deseja chegar. E aí eu fui um bom juvenil, e aí agora eu tô conseguindo começar bem minha carreira profissional. Jogo ele tem. Nós vamos trabalhar um pouquinho a cabeça dele, para ele acreditar, trabalhar, acreditar. Né? Ele passou muito perto, ele entrou em 5 chaves profissionais esse ano e precisa ganhar um jogo para ser profissional, para profissionalizar. Mas está faltando um pouquinho acreditar, é trabalhar a cabeça dele, e aí vai. Para 2015, o tenista já tem uma agenda cheia. Vai competir em vários torneios espalhados pelo Brasil e deve viajar também para outros países em busca de medalhas. Muito mais que a vontade da vitória, ele vai levar na bagagem a esperança de um jovem que promete brilhar nas quadras. Espero chegar ao nível deles para conseguir passar várias rodadas no profissional e às vezes até ser campeão.